Fala pessoal, outro Tech Analisando, trazendo no vídeo hoje este i7 Mini, que é um fone de ouvido Bluetooth nessa cor branca, né? E que já adianto, superou aí minhas expectativas. Então ele vem com essa case aqui, que já serve para recarregar. E deixo para vocês aí em seguida o unboxing e logo após minha opinião sobre ele. Essa outra embalagem aqui é igual aquele outro vídeo do fone de ouvido que não teve quase nada dentro. A mesma coisa veio dentro, né? O manual em inglês e também tem a versão em chinês. Aqui tem o cabo micro USB e aqui a case com o fone de ouvido dentro. Aqui é a entrada do cabo micro USB nesse material de plástico brilhoso. Provavelmente isso pode amarelar com o tempo. Um botão aqui parece a princípio de liga e desliga. E o fone de ouvido, lembrando que, ó, ele tem esse clique, ele não tem nenhum tipo de ímã, e lá no fundo os conectores para fazer o carregamento do fone. E tá aqui o modelo. Eu vou só fazer um parênteses antes de realmente começar a falar sobre ele, deixar aí na tela umas informações importantes tanto sobre o pareamento quanto sobre alguns cuidados que devem ser levados em consideração. Bom, a case em si aí tem uma bateria de 950 mAh. Aí nessa parte frontal tem um botão para ligar e desligar. E aí tem a notificação aqui deste LED, né, que foi indicado por este botão. Então, ele vai notificar em relação à bateria. E na parte traseira aqui é a entrada do micro USB. A tampa dele é por clique, ela pode ser até um pouco difícil de abrir às vezes e não tem ímã. E aqui no fone, a parte de baixo, você tem a entrada para o carregamento, que fica aqui lá embaixo da case. E um botão multifuncional. E o fone aqui em si. Em relação ao microfone, ele fica aqui na parte externa do fone. Cada fone tem 65 mAh de bateria e logo que ele é inserido na case, ele desliga para fazer o carregamento, independente dele estar ou não ligado. E agora ele está tentando conectar no dispositivo, já até encontrou, né, no caso. Ele tem uma conexão aí de 5.0 Bluetooth e pode alcançar até 12 metros sem obstáculo de ficar conectado. Então vamos fazer um teste aqui agora. Sobre o pareamento dele, abrindo aqui a case, ao puxar ele já fica alternando aí o LED entre o azul e o vermelho, é porque o flash está logo em cima dele, mas só focando aqui para vocês verem, ó. E aí no seu celular você busca com o Bluetooth. E aparece, pelo menos no Android, o i7 Mini. Estou mostrando aqui para vocês. Clico para parear, vou permitir aqui e conecto. E aí já aparece aqui em cima que está conectado. Então, esse foi para um lado. Assim que eu tiro o outro também, ele vai ter esse mesmo processo. Só que aí já de forma automática. Pelo menos isso aconteceu comigo no Android. E aí os dois ficaram conectados agora. Eu vou fazer um teste para vocês. Lembrando que os dois estão conectados, mas se eu tirar repentinamente colocar um deles aqui na case para guardar, ele desliga e o outro permanece conectado só de um lado, no caso, né? Então, tirando aqui e guardando, automaticamente o Bluetooth perde a conexão com os dois. Só para vocês verem, tem uma música aqui do Audio Library aberta no meu celular. E aí eu vou conectar aqui com ela tocando. Ele demora um pouco para conectar. Mas ele conectou automático porque eu já tinha feito o pareamento daquela primeira vez. E ele é um pouco difícil de tirar da case também. Só fazendo um teste aqui para vocês ouvirem. E aí, se eu quiser pausar a música, eu clico uma vez. Viu? A tela aqui parou, né? E clico de novo para voltar com a música. Se já no caso eu quiser avançar a música, pelo menos é o que eu percebi que é a única coisa que dá para fazer no Android, ao invés de voltar também, eu pressiono,
esse botãozinho aqui, né, externo, por no máximo 1,5 segundos. E aí ele já alterou para a próxima música. Só que se você pressionar e segurar por mais de 2, 3 segundos, ele já entra no modo para desligar. Bom, a observação é que para você saber se vai avançar, entrar até no modo da assistente virtual ou desligar, é porque quando você pressiona, dependendo da quantidade de tempo, ele faz um bip. Então vou colocar até aqui para vocês ouvirem. Ele ali agora entrou no modo da assistente virtual. Eu não sei se o vídeo deu para capturar isso. Então você vai perceber aí segurando pelo tempo necessário, né? Que dura em torno de alguns segundos apenas. Um bip é para alterar para a próxima música, o segundo bip é para entrar na assistente virtual, e depois disso, se você continuar pressionando, ele automaticamente desliga o lado que você pressionou. Em relação à ligação, basta você pressionar em alguns dos lados por uma vez para aceitar, ou então duas vezes seguidas para recusar a ligação. E, no geral, a qualidade eu achei boa, até mais do que eu estava imaginando, e por R$10 super valeu a pena. Se você conseguir essa promoção de novo, eu indico com total certeza para você comprar. E ele pode até valer aí uns R$30. Eu gostei bastante da qualidade, apesar dele ter menos opções, porque ele só tem esse botão aqui na lateral, né, que serve para essas multifunções. Mas eu espero que tenham curtido o vídeo. Se curtiram, deixem um joinha, inscrevam-se no canal, lembrando de ativar a notificação e compartilhe. Valeu!